Organização antes da abundância. Jesus nunca falou diretamente sobre planilhas, orçamento ou controle financeiro, mas quando multiplicou os pães e peixes, ele ensinou um princípio poderoso. Antes da multiplicação, vem a organização. Ele pediu para que todos se sentassem em grupos, colocou ordem onde havia caos e só então realizou o milagre. A lição é clara: Deus não multiplica aquilo que você não organiza. Se a sua vida financeira está sem direção, sem controle, sem estrutura, você está pedindo por um milagre que não tem onde pousar. Organização é fé em ação. Fidelidade no pouco. Na parábola dos talentos, Jesus deixou evidente que prosperidade não começa no muito, mas no pouco. Enquanto 2 servos multiplicaram, um decidiu enterrar o que recebeu e perdeu tudo. Jesus encerra com a frase que é praticamente um princípio financeiro: quem é fiel no pouco, sobre o muito será colocado. Ou seja, Deus usa o pouco como teste de maturidade. Se você não administra bem o mínimo que tem hoje, não está preparado para administrar o dobro amanhã. Prosperidade não depende da quantia, mas do caráter. Planejamento contra o impulso. Quando Jesus fala sobre construir uma torre, ele pergunta: quem começa uma obra sem antes calcular o custo? Esse é um dos maiores conselhos financeiros que existem, dito de forma simples e profunda. Jesus está ensinando que sabedoria financeira não nasce da emoção, mas do planejamento. A falta de cálculo transforma sonhos em dívidas e impulsos em arrependimentos. Quem planeja, governa, e quem age por impulso, perde. Planejar não é falta de fé, é proteger o futuro que Deus quer te dar. O peso da preocupação. Jesus disse para não andarmos ansiosos pelo amanhã, e isso não tem nada a ver com desleixo. Ele está ensinando que preocupação não resolve problemas, só cria novos. Pessoas ansiosas gastam para aliviar emoções, tomam decisões precipitadas e vivem tentando controlar o que não controlam. Jesus ensina um princípio espiritual e financeiro: cuide do que está ao seu alcance hoje e confie que Deus cuida do amanhã. Preocupação drena energia, mas confiança que dá discernimento para escolher melhor. Generosidade como semente. Quando Jesus disse: dai e ser-vos-á dado, ele não estava falando apenas sobre dinheiro, mas sobre mentalidade. Pessoas generosas prosperam porque têm um coração livre, livre do medo, da escassez, da ganância. Generosidade não é perda, é plantação. Tudo o que você entrega com propósito volta em paz, favor, portas abertas e direção divina. A prosperidade que Deus constrói não se baseia em acumular, mas em compartilhar. A mão que dá não fica vazia. No final, as lições financeiras de Jesus não têm a ver com fórmulas mágicas, truques de enriquecimento ou segredos escondidos. Elas têm a ver com caráter, prioridade e sabedoria. Jesus mostrou que prosperidade verdadeira começa dentro de nós, antes de aparecer fora. Ele nos ensinou que organização abre portas, fidelidade destrava crescimento, planejamento evita quedas, confiança elimina a ansiedade e generosidade transforma qualquer vida, porque a mão que aprende a dar é a mesma mão que Deus escolhe para encher. A verdade é simples: você não precisa de um novo salário para começar a prosperar. Você precisa de um novo coração, alinhado com os princípios que Jesus já revelou. Prosperidade não começa no bolso, começa na mente e termina no propósito. Se essas palavras falaram com você, então compartilhe esse vídeo com alguém que também precisa dessa direção. E me diz aqui nos comentários, qual dessas 5 lições Jesus mais te tocou hoje? Não esquece de se inscrever no canal, deixar o like e ativar o sininho, porque estamos construindo juntos uma comunidade que cresce com sabedoria, fé e propósito. Nos próximos vídeos, vou trazer mais ensinamentos bíblicos profundos que vão transformar não só a sua vida financeira, mas sua vida inteira. Que Deus te abençoe e te dê discernimento em cada decisão a partir de hoje.